Oi, gente, tudo bom? O vídeo de hoje é sobre tênis. Eu tava fuçando aqui na internet, como todo mundo, procurando looks pro outono, na época. E aí vi essa... Não sei se ela é blogueira... Mas enfim, o canal dessa americana postando os looks dela. E aí, o tênis dela me chamou a atenção. Achei muito bonito, interessante. E aí, ela falou que era o Adidas Samba. E aí, começou a minha saga atrás desse tênis antes do Natal, porque é sold out. Ele vendeu assim como água. Sumiu rapidamente e eu fui no shopping, não achava. Numa loja eu achei, mas não tinha o meu número. Aí eu perguntei para a moça se ia ter uma reposição, quando ia chegar, ela disse, eu não tenho a menor ideia. Aí eu tive a brilhante ideia de entrar no site da Adidas e achei ele lá, tá? É um tênis bem antigo, mas ele voltou agora com tudo, tá bombando, porque o pessoal do TikTok começou a postar, a celebridade começou a usar, e aí, já sabe, né? Eu gostei muito dele porque ele tem várias cores, tem preto, tem essas listrinhas aqui verde, e esse aqui é um cinza bem claro aqui, a camurça. E essas listras preta e branco. Esse aqui é o OG, o original. E tem o vegano, tá? Esse aqui é couro. E o vegano é o fake couro, tá? O problema é complicado a numeração. E eu entrei no site e escolhi o 5.5, porque eu uso com meia e eu gosto de deixar sempre um espacinho para meia, né? Meia grossa. Quando chegou aqui em casa, a numeração 4,5, né? Aqui nos Estados Unidos, eu falei, eu pedi 4,5, eu pedi 5, porque 5,5. Porque aqui eu uso 5, que é o 35 aí no Brasil. E eu pedi 5,5 por conta da meia, né? Pra ficar 5,5, não, 5,5, pra ficar maior, pra não ficar apertado com a meia. E aí veio 4,5. Eu falei, gente, será? Mas aí deu certo, ficou perfeito no meu pé, com a meia grossinha. Uma belezura. E aí, esse tênis... No início, ele é um tênis que foi usado pela turma do futebol como chuteira. E aí ganhou as ruas, né? Ficou bastante popular. Ele custa, gente, aqui nos Estados Unidos, dependendo do site, entre 85, 70, 100 dólares. No site da Adidas... Eu comprei esse aqui por 100 dólares, mais o frete, 107, tá? Ele é temporal, ele parece ser uma sapatilha, é bem baixinho, tá? E dá pra usar com praticamente tudo. Saia longa, saia midi, mini saia, uma belezura. Calça de alfaiataria, calça jeans, nem se fala, fica lindo de viver. Tá? Vestido, eu montei um look com esse aqui, vou já mostrar pra vocês, porque eu acho que com um vestido de uma cor sólida, fica melhor. Já um floral, eu não sei se cairia bem, mas você pode arriscar, né? Eu não arriscaria. Eu usaria mais com vestido de estampa de bolinha, de listrinha, mas floral, não, tá?
Então, é isso. Deixa eu ver se eu falei tudo aqui. Então, a cola. Falei. Falei. Falei tudo. Tá bom? Aí, eu montei uns looks. Vou mostrar pra vocês. Com o vestido. Esse aqui. Cor sólida. Cor preta. Com calça de alfaiataria, com saia, não botei short porque aqui tá frio, enrola pra mim, minha máquina, pra levantar voo. Não, tá? Então vamos pro looks e Adidas Samba bombando por aqui nos Estados Unidos e na Europa. Repito, não tá fácil de encontrar porque todo mundo comprou e as lojas dos estoques tudo se esgotaram e aí o pessoal tá no perrengue. Mas eu achei online, no site da Adidas. Tá? Tchau!